Essa já é a segunda parte da novelinha. E dessa vez, gente, eu, eu escolhi começar assim do começo. Porque eu quero que fique bem novela, bem clichê, bem novelinha. E hoje é o segundo capítulo. E a partir do terceiro capítulo já vai ficar mais. É complexo. A história vai ficar mais da filha preferida vez a filha rejeitada. Por enquanto, ainda estamos na adolescência da mãe dela. Só que tem um detalhe, gente. A Sofia já está grávida, só que ela não sabe. Ela vai descobrir no capítulo de hoje. Porque eu também tenho que adiantar, né? Tenho que adiantar a rotina, porque a rotina é da filha preferida é vez a filha rejeitada. Então eu não posso ficar muitos episódios com a história da mãe delas. Então eu vou adiantar e ela ainda não sabe, mas nesse capítulo ela vai descobrir que está grávida. E já para adiantar, gente, é como já sabemos que é duas meninas, né, que vai ser a história. Então eu quero que vocês já deixem su sugestões de nome para eu escolher. Vocês podem deixar já sugestão de nome para as duas meninas que eu já vou escolher e no próximo capítulo o bebê já vai nascer. Então a história já vai começar a ficar mais complexa do terceiro capítulo em diante. Então vamos começar. Já enrolei demais aqui. Então gente estou de castigo ainda. Chata da Joana não liberou. E já passou alguns dias e eu decidi é que a gente vai sair, vai para uma festa, eu vou falar para Joana que eu vou estudar na casa da minha amiga. Ela conhece essa minha amiga e ela até gosta dela. Então eu vou falar para ela que minha amiga mandou mensagem pra gente estudar. Vai ser amanhã de tarde, gente, a festa. Eu vou dormir hoje, mas já vou pedir hoje ela tá lá é, e eu vou pedir porque aí amanhã quando ela sair pro trabalho eu já vou, vou falar para ela que eu tô só eu só tô indo para a escola e voltando. Então eu vou falar para ela que eu vou ter que ir estudar na casa da minha amiga. Então vamos lá. Oi, Joana. Oi, Sofia. Então, é porque eu queria te pedir. O okay, que, Sofia? Você não vai sair. É, você ainda tá de castigo. Não, é porque minha amiga. Lembra daquela minha amiga? Aham, uhum, sei. Ela me chamou para estudar na casa dela amanhã de tarde. Por favor, por favor, por favor. Tá bom. Mas você promete que você vai estudar. Só estudar e depois você volta. Sim, prometo, prometo. Ok, você saiu demais nesses últimos dias para festa, para lugares. E eu não quero que você vá para alguma festa, tá bom? Tá, tá bom. Aí vou estudar e umas sete horas eu tô aqui. Ok, lembrando, Sofia, aqui eu não vou mais tolerar. Se você for pra alguma festa, você mentir pra mim, você chegar tarde, eu vou colocar você pra fora de casa. Ai, Joana, tá bom, tá bom. Eu sou de maior, tô indo dormir. E amanhã, então, você já sabe que eu vou estudar cardela, ok? Então, gente, eu consegui. Eu vou pra essa festa, vai ser bem legal, vai ser uma festa na piscina. E agora eu vou comer algo para dormir. Já tá bem tarde. E amanhã eu não vou pra escola. Eu vou ficar em casa. E de tarde eu vou pra minha festa. E a. A Joana nem imagina. Aí eu vou comer um hambúrguer que tem aqui. De queijo branco. E esse shake para dormir. Deixa eu comer meu lanche. E eu vou dormir que amanhã. Eu vou me preparar, deixa eu colocar aqui, e estou indo dormir, gente, e amanhã tem festinha, uhul, ela caiu igual uma patinha, deixa eu desligar essa televisão, e agora eu vou dormir, amanhã eu vou até malhar um pouco, né, para ficar bem mais bonita, então deixa eu dormir bem, pra amanhã acordar bem. Ah, espero que a Sofia não esteja me enganando. Eu não vou mais suportar ser enganado pela Sofia. Se ela me engana mais uma vez, eu vou colocar ela para fora de casa e eu não quero nem saber. Vou dormir, que amanhã eu tenho que trabalhar cedo. Já hum, é hora de acordar. Vou tomar um banho e vou para o banco trabalhar. Hoje a Sofia, a gente não vai para a escola de manhã, porque vai ter uma reunião. Então ela só vai sair à tarde mesmo. Então ela vai ficar em casa. Meio dia eu também não vi almoçar e quando eu cheguei em casa, umas 6 horas, eu creio que ela já chegou. Então, deixa eu terminar aqui o meu banho, escovar meus dentes e vou para o trabalho. Hoje vai ser bem cansativo lá, eu nem vou vir almoçar. Nossa, muito estressante essa vida de adulto. E a Sofia ainda não dá valor. Deixa eu vestir minha roupa e tomar um café rapidinho para ir, que eu acho que eu já estou quase atrasada. Colocar esse roupão aqui mesmo. Prontinho. Tchau, meu amor. minha meu mamãe. Meu meu eu também amo você. E vou levar meu cartão, porque eu não confio mais em deixar meu cartão aqui. Deixa eu tomar meu café. Vou comer só um mesmo. E já estou indo. Nem vou chamar ela, gente. Ela tá dormindo. Eu nem vou chamar a Sofia. Só vou tomar café. E tô indo, espero quando eu chegar, eu vou chegar umas 6 horas da tarde, ela já vai estar em casa Só vou a falar aqui, mas ela nem... Ah, vou deixar aqui anotado, então, que é mais prático Deixa eu anotar aqui Oi, Sofia, estou indo para o trabalho, não vou vir almoçar, você esteja em casa às 6 Hum, prontinho, vou deixar aqui, ela vai ver Estou indo para o trabalho, deixa eu colocar aqui em cima, ah, e ficou aí, ela vai ver e eu estou indo para o trabalho, gente. Agora. Ai, finalmente ela foi trabalhar e me deixar em paz. Porque aí agora eu vou poder me arrumar. Deixa eu ligar aqui para minha amiga. Oi, amiga. Não, lógico que tá de pé. Eu vou tomar café, me arrumar. E meio-dia eu tô chegando aí. Pronto, tá tudo bem. Ai, tô ansiosa, gente. Eu vou arrumar minhas coisas. E daqui a pouco eu chego lá. Ai, é, eu vi ela escrevendo. Ai, quebrou até as seis. Até as seis. Seis, tá começando a festa. Ah, coitada da Joana, gente Olha isso, meu look Eu vou com essa roupinha maravilhosa E vou colocar o meu biquíni Mas eu não vou vestir minha roupa agora Neste instante eu visto, deixei de tomar café Ai, ah, também vou me exercitar Eu falei para vocês ontem que eu ia fazer exercícios para ficar bem bonita E vou fazer Deixa eu colocar aqui o tapetinho Ai, ah, gente, eu não aguento mais essa vida Mas tem que fazer os exercícios todos os dias Prontinho, agora o peso Nossa, esse peso é bem, bem, bem pesado Prontinho, vou tomar um café bem básico. Nem sei se tem algo bom aqui. Aí ah, ficou só esse waffles aqui quase queimado. Deixa eu pegar e vou. Oh, era para ter colocado chantilly em cima. Vou deixar essa lasanha para o almoço. No almoço eu vou comer ela. Então vou fazer isso skincare lavar meu cabelo, ficar bem chique, porque daqui a pouco já é a hora de eu ir para festa. Porque daqui a pouco já vai dar a hora de eu ir para festa. Deixa eu ligar aqui esse chuveiro. Vou lavar meu cabelo. Nossa gente. <laughs> Eu entrei com pijama e tudo. Nossa, eu sou uma desastrada mesmo. Deixa eu lavar meu cabelo. Vou passar esses produtos da Joana. Maravilhoso. Olha isso, que produto de rico, gente. O cheiro é maravilhoso. Vocês não conseguem sentir daí. Mas é muito bom. Deixa eu escovar meus dentes. Vai estar enxaguante. Vou até colocar uma máscara também. Prontinho. Terminei de tomar banho. Deixa eu só escovar os dentes rapidinho. Olha isso, a Joana deixou. A escova dela ligada. Eu também não tô conseguindo desligar a minha. Ai, gente, deixa aí. Abriu ali a cortina, mas eu não consegui. Eu consegui desligar a minha, mas não consegui desligar dela. Já vou me arrumar, porque depois que eu tomar café. E. Tomar café não, que eu já tomei. Eu vou almoçar. Ai, caiu aqui no chão. Deixa eu só arrumar aqui as minhas coisas na sacolinha. Já tá quase tudo arrumado, né? Deixa eu ver. Ai, deixa eu ver, minha amiga disse que é pra ir, porque vai ser mais cedo Deixa eu colocar aqui minha roupa Vou levar esse biquíni, vou levar meu celular Vou levar o meu celular, deixa eu tirar o óculos, quando eu sair eu coloco Prontinho, gente, tô arrumada Vou só passar a maquiagem e passar um perfume E mais antes eu vou almoçar, deixa eu almoçar Caiu tudo aqui no chão, ai que ódio Prontinho Vou almoçar lasanha. Essa lasanha é bem rapidinho para fazer. só colocar aqui e colocar no forno. Enquanto fica aqui no forno, um minutinho, eu vou passar perfume e passar maquiagem. Prontinho. Perfume. Esse perfume sai para todo lado. Menos. Olha isso. <laughs> Menos em mim. Ai, gente, não dá. E agora? Eu vou pra rua fedendo por causa do perfume. Passei. Consegui, deixa eu desligar essa televisão. Passar. Passar maquiagem, tenho duas agora. Vou passar um pouco dessa. E vou passar um pouco da outra. Eu acho que tá aqui. Era para eu ter arrumado minhas coisas, mas já tô de saída porque eu tô atrasada. E eu acho que minha lasanha já tá queimando. Então deixa eu passar aqui bem rapidinho. Deixa eu passar aqui bem rapidinho. Vou comer minha lasanha. E estou indo para a casa da minha amiga. Prontinho, gente. Comi a lasanha. É 11 horas agora e eu estou indo para o local da festa. Chegar lá eu volto com a rotina para vocês. E eu não sei que horas eu vou voltar. Espero que a Joana não fique muito chateada. Estou indo. Cheguei aqui, gente. Minha amiga já veio. Ai, oi amiga, você não me falou que o João está aqui, ai, ele está até com flores para vocês, sério isso sim, nossa, eu vou até colocar meu biquíni e vou entrar lá para dentro, nem quero ver ele hoje, então vou entrar lá para dentro, ah, amiga, diz para o João que eu já vou embora, ai amiga, você não vai embora, vai, só porque o João está aqui, Ah, mas eu não gosto muito dele, ai, ah, mas tudo bem, acho que ele está vindo, viu, oi Sofia Oi, João. Então, eu trouxe até umas flores para você. Ah, obrigada. Obrigada mesmo. Estou ali, se precisar de algo, ok. Ai, gente, o Breno também tá aqui. Oi, Breno. Oi, Sofia. E eu vou colocar minha bolsa aqui. E é o aniversário, gente, do Breno. E só chamo mesmo. É. Só a gente. Então, estamos aqui. Ah, esse é o Pedro, né? Sim. Oi, Pedro. Oi. Ai, deixa eu colocar essas flores aqui. Ah, eu vou colocar aqui mesmo. E olha isso, tem muitas coisas legais aqui. E eu não sei nem que horas eu vou voltar para casa. Deixa eu comer, comer bastante. Ai, ah, amiga, então. Você não ia chamar aquela outra sua amiga? Sim, só que ela não não quis vir, não deu para ela vir. Ah, tá bom. E a gente já cantou os parabéns. Ah, é bem cedo, a gente tá aqui desde cedo. Então pode comer, eu vou comer bastante porque eu tenho que ir para casa. E eu não posso ficar muito tempo aqui. Ah, mas antes a gente vai pra piscina. Vamos, vamos. Estamos indo pra piscina. Ai, amiga, eu tô passando mal. Ai, uh, o que você tá sentindo? Ai, é muito gelo. Ah, deve ter sido porque eu comi demais. É, amiga, deve ter sido isso. Ai, eu vou pegar um shake aqui pra ver. Porque um shake geladinho talvez me ajude. Porque eu tô muito, muito, muito mal. Eu acho que eu vou vomitar. Você deve estar tá grávida, amiga. Tá louca? Não, lógico que não. É só... É por causa que eu comi demais. Então tá bom. Então vamos pra piscina. Vamos. Ai descer aqui na piscina e vamos ficar aqui a tarde inteira. Ai já tá ficando tarde gente, eu tenho que voltar para casa. Mas vou ficar um pouquinho mais aqui. Nossa tá tudo muito lindo aqui, nossa uma maravilha mesmo, muito bom. E já começou a escurecer. Amiga, eu tenho que ir para casa. Ai, amiga, para com isso. É sete horas agora. Sua mãe vai entender. Mas eu falei para ela que eu ia estudar, às seis horas e eu tava em casa. Ai, ela vai entender. Ela vai entender que você tava com seus amigos. Sim, você estava com seus amigos. Vamos é, jogar lá dentro. Tá bom, então. Eu vou jogar, vai ser culpa de vocês. Se a minha mãe me expulsar de casa. Ai, amiga, se ela expulsar você de casa, você tem vários locais para ir. Tipo, onde, amiga? e sei lá, você é pra minha casa. <laughs> Pode ir pra mim também. Ah, não, obrigada. Então, vamos curtir, porque tá tudo muito bom aqui. Ai, eu acho que eu vou comer mais alguma coisa. Deixa eu ver. Eu vou comer esse bolo, gente, de chocolate maravilhoso. E Já é nove horas, eu tenho que ir para casa. Nossa, tô passando muito mal, muito de jogo. quero vomitar. E eu vou lá na piscina vomitar, espero que ninguém veja. Uh, uh. Ai, amiga, sério, isso tá vomitando perto da piscina, não acredito. Não, não. Olha, você não tá bem, vai pra casa. Tá, eu tô. Eu vou pra casa mesmo, não tô nada bem. Aí, vai pra casa, depois a gente vai pra outra festa. Tá bom, então. Aí depois você me avisa. Que horas é? É. 10 horas. Nossa, 10 horas, nossa. A Joana vai me colocar pra fora de casa. Ai, ela não vai, não. Se ela me expulsar de casa, amiga, eu posso ir morar com você. Então, amiga, como eu já te falei, né? Meus pais não deixariam. Mais quando você me liga, tá, tá bom. Então eu te ligo. Tchau, Sofia. Tchauzinho. Gente, tô indo para casa. Estou muito enjoada e eu estou indo já é 10 horas. A Joana vai surtar e espero que ela não me coloque para fora de casa. Olha isso, já é 10 horas da noite. Já começou até chover e a Sofia ainda não chegou. Gente, realmente não tem condições. A Sofia está demais e eu vou dar um castigo nela quando ela chegar. Eu vou expulsar ela para lá ir para onde ela estava. Porque não tem condições, ela não estava estudando. Falando nisso, falando nela, ela acabou de chegar. Vamos lá ver a desculpinha da vez. Sofia, você tá. Por que você tá estranha assim? O que aconteceu? Ai, ai, Joana, eu tô muito mal. Eu acho que eu comi demais. Eu passei mal, eu quero vomitar. Onde você tava? Ai, eu tava na casa da minha amiga, como eu te falei. Eu não acredito em você. Ai, não acredito. Mas me leve no hospital, por favor, por favor. Não tô bem, não tô nada bem. Ok, vou levar você no hospital, mas quando voltar você vai embora, tá? Tá bom, eu vou embora. O sumo da sua vida, eu vou morar no lixo, só me leva rápido pro hospital. Eu acho que eu vou morrer de tanto enjoo. Ok, vamos lá. Espero que você não esteja grávida, viu, mocinha? Ai, lógico que não, né, Joana? Pelo amor de Deus. Vamos, vamos, vamos. Você vomitou o meu carro inteiro, Sofia? Ai, não tô nada bem, Joana. Depois você me dá conselhos. Acho que eu comi algo estragado. Boa noite, boa noite. Então, moça, o que você está sentindo? Ai, moça, eu comi demais e tô passando muito, muito mal. E tô vomitando, vomitando muito desde cedo que eu tô passando mal. OK. Vamos fazer o teste. Eu acho que você está grávida. Não, não estou grávida. Você vai no banheiro, faz o teste e traz pra gente. OK. Ai, gente, esse povo que falando que eu tô grávida, lógico que eu não estou grávida. Vou fazer o teste só para me deixar em paz. Ai, prontinho. Deixa eu entregar pra enfermeira. Aqui está, moço. Ok, coloca aqui em cima. Sim, você está grávida. Como é que assim, se Sim, você está. Eu avisei, Sofia, que não era para você ficar faltando aula e vacilando. Tá vendo o que aconteceu com você? Ah, e agora? E agora eu vou colocar você pra fora de casa. Eu avisei que não era para você fazer mais nenhum tipo de vacilo. Você não pode fazer isso comigo. Você não pode fazer isso comigo, Joana. Nem eu não tenho pra onde ir. Eu avisei. Você só vai dormir essa noite lá em casa, que tá chovendo. E amanhã você vai embora. Tá, tá bom. Tudo bem, então. Eu vou embora. Você quer fazer outra só... Pra saber quantos meses tá assim, quero. Vamos lá, porque eu tô cansada de você fazendo coisas aprontando. tá tava vendo você. Nossa, nem acredito nisso. Como assim? Eu nem tenho emprego. Como é que eu vou cuidar desses bebês? E ainda mais que a Joana vai me colocar para fora. Nossa, que horror, gente. Deixa eu fazer aqui outra som e você está grávida de seis meses. Tá quase entrando no sétimo mês. Nossa, como assim? Nossa, tá vendo tanto tempo de é tanto tempo, Sofia, que eu aviso a você para estudar e você só em festa, só é, mentindo para mim. Desculpa, Joana, por favor, me perdoa, não me coloca para fora de casa, eu não sei o que eu vou fazer estando grávida. E você vai voltar aqui para fazer gestação, que parece que é gêmeos. Gente, como assim? Como é que eu vou sustentar gêmeos? Eu também não não quero nem saber, Sofia. Eu falei, avisei a você, mas você nunca quis me ouvir. Ai, eu não sei o que eu vou fazer agora. Então vamos para casa. E amanhã você vai tomar um novo rumo de sua vida. Você vai para algum lugar. Eu quero saber para onde eu vou, que eu não sei. Não tenho nenhum lugar para ir. Então, gente, esse foi o episódio de hoje. E a Sofia ficou sabendo que está grávida. E ela vai ser expulsa de casa. O que vocês acham? Que eu expulso ela de casa mesmo para ela ir morar na rua ou não? Lembrando, gente, que tudo que eu faço na rotina já é pensado. Então, ela sendo expulsa de casa, eu já pensei o que eu vou fazer. Então é isso. Isso, e até o terceiro episódio, e no terceiro episódio em diante, vocês já vão começar a entender melhor a história. Um beijo a vocês, tchauzinho. Espero que vocês estejam gostando da rotina. Deixem nos comentários sugestões do nome das meninas. Um beijo, tchau.